Vim buscar seus conselhos. Os reinos estão em crise. A crise é grave de fato, Raiden. Todo ser vivo morrerá em um Armagedom temporal. Até os deuses ancestrais. Já começamos a enfraquecer. Eu lutarei, Cetrion. Mas como? Encontrem a fortaleza de Crônica e assumam o controle da ampulheta. Só assim o tempo poderá voltar ao normal. Então será feito. Diga o que pensa, Raiden. Desde a mescla temporal, descobri muito sobre meu futuro. Meus campeões falharão. Eu me tornarei um tirano. Se Crônica for derrotada, serei condenado a este destino macabro. A restauração do tempo não irá pré-determinar seu destino. Você lhe dará forma. Seria pedir muito que você devolva isso pra nós? Disseram que você viria. Quem disse? O que me diz, Kung Lao? Bem-vindos ao seu futuro. Cortesia do Raiden. Nosso futuro pode ser trágico, mas não é culpa do Lord Raiden. Vocês dois foram corrompidos por Shinnok. Shao Kahn quebrou meu pescoço na arena. Raiden sabia disso, mas não fez nada. Eu teria derrotado Shao Kahn. Mas o Raiden queria glória. Ele me abateu com um raio. Não. Eu não acredito nisso. Um dia o Raiden vai te trair. Daí você vai acreditar. A ideia de me tornar você me enoja. Mas não vou culpar o Raiden. Você deve lealdade à Crônica. Ela salvou a sua vida parando o tempo. Fight. Você envergonha a nossa família. Sou só eu? Ou eles estão dizendo a verdade? Isso não é importante agora. Temos problemas maiores. Vocês deviam ter ouvido suas versões corrompidas.
isso foi fácil. Frascos. Tá me analisando? Crônica está muito interessada em você. Por isso ela recrutou sua versão corrompida. Sirva e ela te abençoará. Fight! A reputação do Shaolin é um grande exagero. Eu respeito seu espírito, mas a vontade de Crônica é lei. Deixá-los viver pode ser perigoso. Caso morra, as versões corrompidas deixarão de existir. Precisamos delas para defender a fortaleza. Mais uma vez, Liu Kang. Você escolheu o destino errado. O morto-vivo do submundo protegerá a fortaleza enquanto trabalho. Shao Kahn, quando entregará o exército da Exoterra? Logo. Será meu depois que matar Kotal. Como você está progredindo, Sector? A fábrica de cyborgs em Quasimus ficou para suas especificações. A produção excede as projeções. Raiden, o que os deuses disseram? Temos que achar Crônica, arrancar dela o controle da história. Se der certo, nosso destino pode mudar. Então disseram a verdade? Esteve envolvido nas nossas mortes? Sim. Se a linha do tempo continuasse, minhas decisões levariam vocês à morte.
Mas os deuses ancestrais me garantiram que este futuro não é inevitável. É apenas uma de muitas possíveis linhas do tempo. É difícil de acreditar nisso. Fique tranquilo, Kung Lao. Agora eu tenho consciência do que virá. Eu não causarei mal a vocês. Eu lhes juro. Obrigado, Lord Raiden. Precisamos encontrar a Fortaleza da Crônica e atacá-la o mais rápido possível, antes que seja tarde. O que aprendeu sobre o efeito da Crônica no plano terreno? Estamos rastreando pontos no planeta com grandes anomalias temporais. Ainda tá confuso. Nossa filha é demais, né não? Até agora não vimos o padrão. Cade, eu não sou sua Sônia. Desculpa. É muito fácil esquecer. Priorizamos as informações que associam os ataques do submundo às anomalias temporais. Isso ajuda. Mas temos mais com o que nos preocupar além do submundo. É verdade. O Grão-Mestre Sub-Zero relatou grandes perdas dos Lin Kuei. A mescla temporal ressuscitou seu antigo inimigo, Sector. Sector? Não foi ele o Grão-Mestre que há muitos anos escravizou os Lin Kuei? Ele mesmo. Ele quer reativar e aprimorar a mesma fábrica que construiu para converter os Lin Kuei em ciborgues assassinos. Certamente quer construir novos e mais poderosos ciborgues Lin Kuei. Crônica pode querer cooptá-los. Mas e o Sub-Zero? Já tá a caminho da fábrica para destruí-la. O Grão-Mestre Hasashi tá indo com ele. Grão-Mestre Hasashi? Hanzo Hasashi? Seu ouvido está ruim, Sub-Zero. Reconheci os seus passos, Hanzo. Cadê o Sector? Não vou deixar que ameace meu clã de novo. A velha fábrica Ciborgues Lin Kuei estava morta e soterrada nesta pedreira. Até a ruptura do tempo. Agora Sector voltou para reativá-la. Ele está modificando os guerreiros Lin Kuei sequestrados do meu templo para fazer um exército. Entendo por que precisa de mim. Podemos entrar por aquele túnel, mas um ataque frontal seria... Sangue. Um perigo desnecessário. Tem uma outra entrada, menos protegida. Qual é o resto do seu plano? Contar com uma ajuda interna. Vamos vingar seu clã. Cyrax é seu contato interno. Ele foi convertido contra a própria vontade.
Se desativarmos os inibidores comportamentais que controlam ele, vai atacar o Sector. Os ciborgues Lin Kuei estão conectados a uma única rede. Cyrax pode desligá-los internamente. Quem é a mulher? Eu não sei. Concentre-se em desativar o Cyrax. É essencial. Precisamos de mais candidatos para a civilização. Entregues. Quando a próxima geração estará pronta? Se junta ao Sector. Ele corrompeu os Lin Kuei. Você corrompeu nosso clã quando se juntou com essa escória do Jirai Ryu. Com a ajuda da Crônica, eu vou restaurar a honra dos Lin Kuei. Proteja o Cyrax. Precisamos dele. Em nenhum futuro você está apta para comandar os Lin Kuei. Você sempre me subestimou, Sub-Zero. Me atrapalhou. A Crônica reconhece o meu potencial. Fight! Servi-la melhor, Sub-Zero. Defenderemos Crônica e ela reescreverá a história. Então vocês são apenas peões? Agimos para garantir a glória dos Lin Kuei na nova era. Vou dar um jeito no Cyrax. Estive no seu lugar, Cyrax. Nunca mais. Fight! Oh!
para ele inicializar. Sector, apareça! Sangue, não somos irmãos. Não, ele arrancou meu coração. Me fez virar máquina. Sua alma está intacta, Cyrex. Acredite, eu tenho experiência nisso. Kuai Ling? É você? Tão velho. E o Scorpion? Explicamos depois. Por enquanto, saiba que temos o mesmo objetivo: destruir os ciborgues em Quay. Precisamos de ajuda, Cyrax. Posso desativar a rede de comunicações. Ela desligará esta fábrica e todos os ciborgues em Quay conectados. Fight!
os motores do sistema e desativar todos. Adeus, Kuai Liang. Não é o fim. Vou dar um jeito de te restaurar. Tudo é possível. Hanzo e eu somos prova disso. Não me traga de volta na forma de máquina. Não posso viver assim. Máquina ou humano, você tem alma de guerreiro. Enquanto eu for o grão-mestre, você é bem-vindo aos Lin Kuei. Então, até a próxima. Nossa querida Crônica terá tudo o que precisar. Mas não posso dar um preço sem saber o trabalho. Você vai ver. Pode consertá-lo. A estrutura tem danos. Os circuitos estão bons. Mas parece que alguém limpou o software. O conserto não vai sair barato. Quando estiver consertado, seria possível replicá-lo? Centenas de vezes? Milhares? Não vai ser fácil. Mas tudo é possível. Com a ajuda certa. Sirva a Crônica e ela te proverá. Pode aceitar. Confie em mim. Ou em quem mais você confiaria? Não tava de sacanagem. Ela é um espelho, refletindo o passado. Olha só pra isso. Cinquentão e todo saradão. Ainda falta falar sobre o pagamento. A gente vai receber na nova era. A Crônica vai garantir o dragão negro no topo. Não só no mercado negro. Em todos os mercados. Muito bem. Vamos aos negócios. Conseguiu falar com seu pai? A rede ainda está inativa. Odeio estar tão longe. Meu pai deve estar super preocupado. Paciência. Você vai conseguir. Eu sei que meu pai ainda está vivo, mas... é como ver um fantasma. Entendo perfeitamente. Mas não são fantasmas. São reais. Dá pra ficar mais bizarro?
Jackson Briggs. Não tenha medo. Vim oferecer a você uma nova vida. Uma vida melhor. Muito generoso da sua parte, já que nem nos conhecemos. Não nos conhecemos, mas te conheço. Quanta bravura você mostrou. Quantos horrores sofreu. Não era esse o meu plano para você. Seu plano? Era para ter se aposentado com distinção. Não humilhado. E bem mais tarde. General Jackson Briggs. Acima de tudo, sua filha nunca serviria. Nem teria de suportar as tragédias que você sofreu. Sua casa deveria estar repleta de crianças. Ajude-me. E ela estará. Os Nakatânios, há muito extintos, também retornaram. Shao Kahn vai procurá-los. Ele precisa do poder deles. A patrulha do Kotal seguiu um grupo Tarkatânio à colmeia Kaitin perdida. O lar ancestral da Devorah. Devemos começar pelo envolvimento dela na fuga de Shao Kahn. Por favor, me avise o que descobri. Preciso consultar os deuses ancestrais. Quando partimos? Seu dever é em outro lugar, princesa. Você deve recrutar a rainha Shiva. O apoio dela é essencial contra a Crônica e Shao Kahn. Mas você poderia... A rainha Shiva não confia em mim. Nenhum Shao Kahn confia desde minha batalha com Goro. Shiva sempre teve grande respeito por sua opinião. Quando souber que apoia a Kotal, ela se unirá a nós. Se esse é o meu dever, eu aceito. Obrigado, princesa. Você é minha amiga ou a consorte dele? Foi ideia minha, Kitana. É para o seu próprio bem. Se conseguir a Shiva, Kotal jurará lealdade a você. Não há elo mais sagrado que esse para um Oshtek como ele. Lembro de quando cavalgávamos sozinhos. Minha vida mudou como Kahn da Exoterra. Ainda bem que você não mudou. Você também não mudou muito, apesar dos anos. Continua a ser o nobre guerreiro que conheci na corte do Shao Kahn. E agora você é Kahn. Estou surpresa que nenhuma mulher tenha se tornado sua rainha ainda. Muitas tentaram. E falharam, então? Por quê? Nenhuma delas era você. Há rastros recentes que levam à colmeia. Se Shao Kahn estiver lá, será difícil de encontrar. Os túneis não têm fim. Incendeiem tudo! Se estiver escondido, será incinerado. Kotal, não sabemos se há mais a... Amizade de Kitana por mais nada. É uma pena que você prefira a servidão. Eu e ela lutamos lado a lado contra Shao Kahn. A opressão dele tem que acabar. Fight. Ah!
Quando somos chamados para algo maior, temos de ser... Ankhna Kuteka! Você sangrará por sua traição, Devorah. Esta aqui age apenas pelo bem da colmeia. Melhor fugir, Devorah. Gotham é meu. Fight! Por muito tempo. Fantasmas do passado. Devorah falou a verdade. Estamos em menor número. Me dê alguns dos seus melhores soldados. Vamos infiltrar o campo e procurar Shao Kahn sem chamar atenção. Sua proposta é muito perigosa. É claro que é. Shao Kahn, Kolkata trabajar. Wakaga Turk, Makan Katarina Kotal Kanak. Nagoko Pamka. Tohana! Takana! Aqui é Tarakata! Ne, ne! Trakati! Não. Parga! Fique calma. Parga, não vamos te machucar. Neti, Otono Kora! Estamos procurando Shao Kahn. Shao Kahn? Pagdere Shao Kahn. Come on.
anos e você continua a usar as pessoas para conseguir um cargo. Eu conquistei o cargo que ocupo, Jade. Antes de Shao Kahn me encontrar, os exoterranos odiavam os Nagnada. Hoje eles nos temem. Me diga se isso não é progresso. Fight! Diferença entre medo e respeito. Enfileire eles e execute-os. Todos eles lutaram. Há crianças. Você se esqueceu que eles ajudaram Milena a se rebelar contra mim. Esses não são os mesmos Tarkatanis, Kotal. Um Khan decente lhes ofereceria a mão, não a espada. Fight! Tempo.
Seu coração endureceu, Kotal. Agora é muito tarde. Culpe-se pela morte dos deuses ancestrais, Raiden. Suas ações alteraram fatalmente o equilíbrio sagrado entre a luz e as trevas. A decapitação de Shinnok foi o golpe final. Você é um bastião das virtudes. Deveria querer expurgar o mal. Eu obedeço à minha mãe. Você foi gerada por Crônica. Como meu irmão. Shinnok, da sombra para minha luz. A natureza requer equilíbrio. Equilíbrio é perfeição. Você se desviou do seu papel e tornou o equilíbrio impossível. Por isso não há lugar para você na nova era. Você vai fracassar. Kotal Kahn foi capturado, Raiden. O poder conjunto da Exoterra e do submundo irão deter suas forças. Enquanto minha mãe termina o trabalho dela. Não subestime os guerreiros do plano terreno. Entendo porque você se afeiçoou a esses mortais. Tinham almas boas. Cara, esses braços são um avanço. Vou dar o troco na próxima vez que vir o Ermac. Ah, eu já dei o troco nele. Acho que meu futuro eu deve estar arrebentando com essas belezinhas. A Cassie contou que seu futuro eu virou corrompido por um tempo? Pareceu terrível. Não me vejo como marionete do Shinnok. Mas ela disse que eu voltei a mim. A experiência assombrou meu pai. Mas aí ele... Você conheceu a mãe. Ela te trouxe de volta à vida. O amor de uma boa mulher? Gosto de ouvir isso. Ela era tudo pro meu pai. Ela morreu ano passado. Desde então, meu pai ficou na fazenda. Se sente seguro lá. É assim que acessa os relatórios recebidos. Desliza pra cá pra cruzá-los com os anteriores. O software determina a correlação. Olha só, que progresso! Então, eu me caso com a princesa tenente aqui? Meu negócio sempre foi as loiras. Desde aquela Suzy... Donardo! Época de escola. Acredite em mim. Você não perdeu muito. Aquela mulher ali... Igual a ela não tem. Ah, eu tenho olhos, parceiro. Como seu jovem, eu prometo cair naquelas carnes na primeira oportunidade. O quê? É nosso destino. Partiu! Como é que eu fiquei com um cara desse? Que é o seu pai. Não acredito que eu acabei de falar isso. Olha, o meu pai não é o Johnny que você conhece. Ele cresceu. Acho que você o influenciou. Eu admirava os dois quando era pequena. Meu pai, que era o seu avô, era meu herói. Me chamava de Soldado Bunkin. Você me chamava assim. Bora voltar ao trabalho. Verificação biométrica necessária. ID verificada. General Sonia Blade. General Blade? Meu pai teria orgulho.
Fica calminho aí, velho eu. Sou um astro. Isso é uma operação militar, não um set de cinema. Sou só o melhor lutador aqui. Mas a sua filha me colocou pra sentar com as crianças. Sua filha é uma comandante. Um pouco de humildade e ela teria mais respeito. Papai sempre dizia, quem tem fome, come. Quem é humilde, serve. Papai era um babaca. Hollywood deixou a gente mais babacas ainda. Fight! Isso não tá no contrato. Acabou de te dar uma surra. Você deu sorte.